O que você diria para você 10 anos mais jovem ou 15 anos mais jovem? Você tem algum conselho, uma ideia que você pensa assim, se eu soubesse disso naquela época, muita coisa teria sido diferente. É interessante, né? Tem esse jogo, é comum a gente pensar nisso, algo que eu diria para mim mesmo, se eu voltasse um tempo, 15 anos mais jovem. Só que tem um pequeno detalhe que faz toda a diferença aí. Que é a possibilidade de entendimento em um dado momento. O que eu quero dizer com isso? Isso assim, você vai ver. Eu não sei se você vai ver, porque esse é um exemplo disso. Talvez o que eu te diga aqui, você não vai encaixar direito ainda, né? Então eu já recomendo, salva isso e vê daqui a 5 anos. Você vai ver que vai ser diferente. Outro exemplo é livro. Você pegou um livro e leu, né, 5 anos atrás. Você pegar e ler de novo agora, vai ser diferente a sua relação com o livro. Porque o entendimento vai ser diferente. A sua relação vai ser diferente. E isso tem uma importância assim, tão grande, parece abstrato, né? Um dos problemas disso é que questões psicológicas parecem abstratas. Então, o próprio entendimento. Mas você pode entender o entendimento como um estado. Você vai lembrar desse estado. Você fala assim: ah, entendi. É um estado que parece mundo alguma coisa, sabe? E é importante porque um monte de questões que a gente tem, de opiniões, de atitudes, de brigas, de problemas que a gente não resolve, derivam disso, de falta de entendimento. Ou, mais do que isso, falta de. Daí até tá junto, falta de. Concordância também. Porque, por exemplo, pensa o Galileu lá, na época dele. Falou assim: cara, eu tô achando que todo mundo acha que a Terra é plana. Tô achando que a Terra não é plana. E ele tem os experimentos dele, vai lá ver o barquinho, etc. Ele chega e fala para todo mundo: cara, tá tudo errado o que vocês pensavam, a Terra não é plana. Mas o que que os caras vão falar? A reação deles é o quê? Esse cara tá doido, bota fogo nele. Você consegue ver facilmente que ideias radicalmente opostas ao que as pessoas acreditam, entendem, aceitam, geram reações muito fortes e reações de rejeição. Então, por exemplo, se você voltasse 15 anos atrás, suponha, sei lá, você é um jovem adulto, você volta 10 anos atrás, você é adolescente ou criança, que seja. Às vezes o conselho que você vai dar, o seu eu criança, adolescente, vai falar: uai, que é essa pessoa? Que é isso? Tô sonhando? Não vai encaixar como encaixa hoje, porque você mudou. Então todo o sistema que é você, sistema psicológico, e isso no fundo, é o que eu sempre falo, é biológico. Depende de mudança estrutural no seu organismo para você entender as coisas. Aprendizagem, que é essa mudança, que é cognitiva, é comportamental, é emocional, ela exige mudança biológica no fundo. Só para você ter um pouco mais, botar uma a raiz da coisa aí. E isso acontece o tempo todo. Então, por exemplo, as pessoas discutem um monte de coisas, N coisas, de todo tipo. Algumas mais difíceis, outras menos. E você vê que muitas discussões não dão em nada, sabe? Não dão em nada porque não é possível que dê em nada naquele dado momento, por diversos motivos. Um deles é o entendimento. Então, por exemplo, é comum entre gerações isso acontecer também. O filho quer fazer tatuagem, fala: papai é retrógrado, sei lá o quê. Mas assim, e aí o filho fica assim: como que não entende? Mas tatuagem hoje não é assim, não é outra coisa. E fica indignado porque não entende como que o pai não entende. Isso passa por qualquer caso. A gente fica indignado pela pessoa não entender como a gente entende. Só que nosso processo de entendimento depende de um conjunto de fatores organizado de determinada forma em um dado momento. Então, se você entende o que você entende e acredita no que acredita e aceita no que aceita, porque você tem uma certa organização, uma certa particularidade. Então, por exemplo, você aceita um monte de coisa, questão cultural. Sei lá, liberdade feminina. Aqui a gente aceita, né? Você tem questões aí, mas assim, no geral, a mulher se veste do jeito que ela quer, etc. Ou pensando em grau, né? Ela tem muita liberdade se você comparar com, por exemplo, o Oriente Médio.
Então, você chegar e falar, levar para lá a ideia de liberdade, de que a pessoa tem que se vestir, pode se vestir do jeito que quiser, para você é muito óbvio. Você vai ficar, pô, eles não entendem. Porque a configuração deles, cultural, é outra. Então, eles partem de outras premissas para julgar e avaliar isso, e até mesmo para entender mesmo. Eles podem não entender assim, como que é possível isso acontecer, isso é imoral, eu não sei o que tem. E o inverso também. Às vezes a gente não entende certas coisas de lá. Às vezes a gente só não aceita mesmo. Ela fala, não gosto dessa ideia, discordo. Mas às vezes a gente não entende, por exemplo, como que a pessoa pode pensar de uma forma tão radicalmente diferente. Entende que é um negócio que vai ficando um pouco complexo? Porque depende de entender várias coisas, depende de entender redes de informação, como as coisas se encaixam. E assim, eu estou tentando até ser mais concreto possível, porque na minha cabeça está de um jeito, na sua cabeça vai cair de outro jeito. Então, é normal que você não entenda exatamente do jeito que eu estou entendendo, e até pela própria linguagem, a gente tem um canal que tem ruído. Então, vou dizer de certas formas que eu não vou conseguir expressar 100% bem como eu entendo essa situação. Então, você não vai conseguir captar. E você vai entender de acordo com o estado atual que você tem. Outro exemplo, né? Sim, bem fácil. Física quântica. Vamos ensinar física quântica para criança da terceira série. Você acha que vai dar certo? Não vai. É porque, como que criança não consegue entender? O estado dela não permite. Não permite. Quando ela crescer, ela pode conseguir entender. Mas o estado atual dela não permite. Então, para ela chegar ao ponto de ser capaz de entender física quântica, tem muita história e muitos processos para acontecer. Só que quando a gente é adulto, a gente não pensa nisso, normalmente. Você simplesmente joga as coisas, e as pessoas jogam coisas em você, esperando, não, mas isso é óbvio. Esperando que o entendimento seja imediato e a aceitação e concordância também em relação a isso. E não vai ser. Não vai ser, sabe? Nem você vai entender tudo o que você gostaria de entender num certo momento. Talvez demore muito tempo para você entender um monte de coisas. E aí você vai mudar, e aí no futuro, daqui a 10 anos, você pensa, nossa, 10 anos atrás se eu tivesse entendido isso. Mas não, você não estava pronto. Você não tinha como. Então, isso ajuda a você ter mais paciência com você mesmo. E a entender esses processos, de maturação ou de desenvolvimento, de mudança, que são necessários para entender as coisas. E aí sim você consegue ter mais espaço para mudança, para aceitação das coisas. Então, você pode ter conselho do seu eu do futuro que você vai tacar o foda-se, você não quer saber. Você pode dar conselho para outras pessoas, ou dar ideias, ou querer convencer, e elas não estão nem aí. E é normal, é normal. Um dos grandes motivos é esse. Então, se você chegar para uma pessoa e simplesmente jogar uma ideia que ela não está no estado que permite ela captar essa ideia, entender. E a partir daí aceitar, concordar, né? Talvez é o que você espera. Não rola. Então isso te ajuda também, espero que ajude a você entender, ter mais um pouco de paciência. E, além disso, não é só uma questão de você, ah, então não vou deixar ser as coisas como são. Não é só isso. É uma escolha que você pode fazer, muitas vezes você fala assim, ah. E às vezes tem pessoa que não vai entender nunca certas coisas. E é normal que todos nós, algumas coisas não vamos entender nunca. Tá tudo bem, faz parte. Só que a gente tem que perceber isso, e perceber isso te ajuda a tomar decisões, fazer escolhas. Então, por exemplo, você pode entender que uma pessoa fala, essa pessoa provavelmente não vai entender isso nunca, não vai mudar por N motivos. Mas também você pode ver o outro lado, que você ela pode mudar. Ela pode entender. Só que talvez o seu método não esteja sendo efetivo. É igual ensinar física quântica para as crianças. Vai chegar lá o professor da pós-graduação e vai querer ensinar para as crianças. Não dá. Talvez se você fazer um processo, um método melhor, vamos pegar com alguns conceitos, vamos ensinar
de forma lúdica, de forma que a criança entenda. Aí você já consegue uma mudança. Entende? Porque a coisa está muito longe do entendimento da criança. Você transforma isso, traduz de uma forma que ela entenda. Outro exemplo é idioma, coisa mais básica, né? Talvez o inglês mesmo. Talvez você não entenda inglês hoje, ou você não entendeu no passado. Então não adiantava nada alguém falar inglês com você, você não entender nada. E precisou de um tempo para você aprender, para você ser receptivo a essas informações e conseguir entender. Então vê, é um processo que é diferente, né? Não é um processo moral nem nada, mas a ideia é a mesma, porque você está processando as informações. Então o centro daqui é isso. Você precisa de um certo estado do organismo e da sua capacidade de encaixar as peças, de entender. Porque você precisa de certas estruturas cognitivas mesmo. A criança, por exemplo, tem os passos do desenvolvimento, de maturação dela, que ela vai desenvolvendo fases diferentes. Então tem uma fase que ela não entende nada lógico. Você fala uma coisa muito óbvia para ela, não entende, porque ela não é capaz. É normal. É inclusive as fases do Piaget, né, que é famoso, talvez você tenha ouvido falar. Jean Piaget falou de fases do desenvolvimento cognitivo das crianças. Então, com o adulto a gente acha que não, o adulto vai entender qualquer coisa facilmente. É, mais no campo de ideias, né? Você acha que a pessoa... ela não... Ela é escrota, sei lá. Ela é uma pessoa horrível. Às vezes é por questões morais mesmo, ou questões de cultura, etc. Às vezes é porque ela não estava receptiva para entender bem sua mensagem, né? Então a gente muda de ideia. Só que às vezes precisa de um tempo. Às vezes alguém te fala uma coisa agora, você pode falar assim, não, nada a ver isso aí. Mas dependendo do desenrolar da sua vida, daqui a uns anos, você pode ouvir a mesma ideia e falar, não, até que faz algum sentido agora. Entende? Entende. Então, tem todo um processo envolvido nisso, mas sim, é uma ideia inicial que eu acho que a gente já complexificou ela demais. Porque outra coisa, né? O entendimento exige pecinhas, quer dizer, você vai construindo para você construir uma coisa maior. Então é tijolinhos ali que você vai construindo para você construir um edifício. Então pensar nisso, acho que principalmente assim, se não tem tanta importância se você perder os detalhes da ideia, mas você pensar que o entendimento ele é um processo que não é tão simples quanto parece. Então aí você consegue ter mais capacidade ou de entender as coisas e aceitar ou de modificar também. Então também te dá essa liberdade. Então é isso. Deu para entender? Como é que foi? Bota um grau aí, não se entendeu ou não, né? Vamos. E esse é um ponto bom de ver também, em graus, né? De 0 a 10, quanto que você entendeu? Quanto você acha que entendeu? Vamos trocando ideia e a gente, conversando, a gente entende melhor. Um abraço.